É a minha vida, é a minha vida, não tem. O pessoal muito esforçado, diferente do normal das escolas, né? A minha função aqui dentro é o seguinte: é manter esses uniformes em ordem, para que quando saem desfiles estejam em perfeito estado. Então eu coordeno tudo aqui em números, direitinho, cada pessoa tem seu uniforme. Já com a parte de linha de frente é com a parte da coreografia, que a gente procura, dentro da música que a fanfarra apresenta, trabalhar com a coreografia mais adequada. Nosso trabalho é bem experimental mesmo, desde o nosso material, né? Começa pela... as cornetas nossas geralmente são... por isso que já estavam já em fase de composição, a gente reformou. Nós pegamos os bombardinos, tiramos a máquina e fizemos um bombardino liso, um baixo liso. Então é um trabalho mesmo de pesquisa sonora. Começou com o ideal dos meus pais, seu Damiro, dona Norma, o amor pela criança, em fazer um projeto cultural onde o aluno não tivesse só o ensino, tivesse também a música.
who's watching me.